jogado fora. E assim, um monte de lencinhos de papel. Eu chorei muito. Mas já passou. Hoje mesmo eu vi uns lencinhos aí. O quarto Festival Cena Teatral Taperá foi realizado de 21 a 23 de setembro no Auditório Maestro Gaó. O senhor e suas piadas, hein, doutor Demo? Olha, o senhor nunca faz piadas. Mas onde é que eu estava mesmo? Aí. Ah! As reivindicações. Ai, mas o que é que eles querem agora? Eu já não acabei com as lendárias e infindáveis escadarias de Dante Alighieri. Produzido pela STCA Produções, do produtor cultural Marcelo Santo, em parceria com o Coletivo Alegro, de Guarujá, São Paulo, e coordenação de Meirelle Rodrigues e Fátima Martins, o festival reuniu mais de 15 grupos teatrais de diversas cidades do estado de São Paulo e São Gonçalo e Niterói do Rio de Janeiro, apresentando diversidades de gêneros, como drama, comédia, conto popular, metalinguagem e tragicomédia. A voz... foi chegando pra mais perto, pra mais perto, até que o rapaz decidiu olhar em volta pra ver quem cantava daquele jeito. Numa ponta de pedra apareceu uma moça bonita e como um anjo do céu. Ficou um corpo meio fora d'água, cantando, cantando, os cabelos espalhados brilhando no ar. Dentre as categorias premiadas, a peça Caecos, um documento cênico, da companhia Los Puecos de São Paulo, conquistou o prêmio principal de melhor cena do Festival Cena Teatral Taperá. Dama da noite! Todos me chamam assim, mal sabem que eu durmo de quê? Mas eu detesto luz. E também não tenho mais nada pra fazer. Eu sou pateta, idiota e ridícula. Pra continuar procurando pelo verdadeiro amor. Durante a cerimônia de premiação, ocorreram números musicais, bem como uma homenagem ao radialista saltense Gasparini Filho.